né? Primeiramente, nunca deixe cair essa posição. Mas pegou, o braço dele tá livre aqui. Ó, aqui, aqui à vontade. Então, o que eu tenho que fazer? Amarrar ele, trancar ele, jogar a perna na guarda, beleza? Fechar o movimento dele, neutralizar o movimento dele e fechando. Fechando e empurrando, ó, o queixo dele para frente. Ó, vou empurrar, empurrando meu braço. Vou escalonar meu quadril, ó. Vou escalar meu quadril, ó. Jogando a relógio. Ó, a mãozinha que eu bater, ó. Ó, beleza?